Bom dia, bom dia, bom dia. Que dia maravilhoso esse, hein? Quem foi que disse que no Piauí não chove? Aí, ó. Cajueiro da Praia hoje amanheceu assim, ó. Cajueiro da Praia, Barra Grande, Luiz Correia, Parnaíba. Olha só pra você ver o que é a água aí, ó. E ano bom de chuva. Só que começou a chover aqui agora. Começou a chover ontem, mas olha aí que chuva maravilhosa, ó. Eita, aqui é chuva, é muita água. Muita água, gente. Aí, ó.